Faz um vídeo rápido. Hoje eu vim aqui tá mostrando para vocês aqui, ó, que faz já 3 dias que tá gotejando aqui e a água da garrafa ainda não acabou. Deixa eu ver se eu consigo pegar a gota d'água aqui, ó. Olha lá, galera, ó. Tô esperando para, olha lá, outra. Eu diminuí o tempo. Vocês observam aí que tá pingando, ó. Tá gotejando, na verdade, né? Tá gotejando, ó. Então, esse método que é simples e fácil. Uma garrafa, você faz um furinho aqui onde que eu fiz, ó, uma aberturinha para tá entrando o ar. E só abre um pouco a tampa. Olha lá, olha o solo como tá úmido, galera, ó, em volta da garrafa. Aqui eu não molhei. Olha lá, ó, pingando, ó, gotejando, ó. Então, é para mostrar para vocês que esse método funciona. Valeu, galera. Deixa o like aí, compartilha esse vídeo aí com quem precisa de uma sistema de gotejamento assim, custo zero. Beleza? Todos com Deus.